Tamaha guarutumu badakutai, guaniko eku. Tamaha kuabukutai, huay kanagagitane takore akobitia banai. Tuatane takore, huay karao nahoro, nahoro miai, nahoro bukitane. Huay karao huay katanagutai. Tamaha gutai, taidiana ka, kanahoro. Tatukame hoboda kanuna, oko kotokununa da kutai. Me vine porque es una cosa que me presentó en mi comunidad. Perdí muchas familias, mi familia, que fueron muertos por la enfermedad. Y cuidando a mis hijos, me vine para acá, a Brasil. Esas personas llegan. Exigem, de alguma forma, se configuram e se organizam de uma forma diferente, que a resposta não poderia ser da mesma forma. O Acnur entende que é muito importante que essa população possa se manifestar culturalmente e dar seguimento a todos os seus costumes, os seus hábitos. Porque de aí nós vivemos da artesania, da cultura de nós, essa é a cultura de nós. Precisamos fazer o esforço de ajudar e apoiar essa população a manter justamente a língua, as suas crenças, os seus costumes, que é justamente o que constitui a cultura dessa população. O idioma guarau, canto guarau, dança guarau, lo llevamos em nosso coração. E isso lo vamos transmitir a nossos filhos, a nossos nietos, que eles também sepa de onde nós venimos e onde estamos, hacia onde vamos. Virino coida, virino coida, virino coida, virino coida, virino coida, virino coida, virino coida.